Como é que funciona as sessões? Tem um número fixo de sessões, ou uma frequência fixa, uma duração fixa das sessões? As sessões são mais longas, mais curtas que no consultório? Como é que é isso? Isso vai depender do momento em que, do momento do contínuo em que esteja esse acompanhamento terapêutico, né? A princípio, as, vamos chamar de sessões, são diárias, elas têm um tempo maior, uhum, e uma duração mais ostensiva, assim, por exemplo, tá, mais vezes na semana, com um tempo maior cada sessão. Tá, é, costuma durar mais que no consultório e ser mais de uma vez por semana, que normalmente a terapia no consultório é uma vez por semana, né? Uma vez por semana até 60 minutos, né, até uma hora. Vamos isso, colocar que o acompanhamento terapêutico seja um acompanhamento terapêutico em média tenha 2 horas, uhum, um dia, que seria de 1 hora em terapia, uhum, passa a ser de 2 horas em AT. E numa média de 2 vezes por semana dá pra começar. Sim, então quer dizer, mais frequente dura mais, mas também resolve mais, sim, rápido, exato, né? Porque você vai estar ali com aquela demanda, uhum, de um jeito mais ostensivo e intensivo, porque vai repetir mais vezes as situações de, uhum, de conflito, de problema. Que legal. Vai fazer esse treino. Legal. É como uma pessoa que vai fazer atividade física tem um personal do lado, esse é o seu psicólogo do lado acompanhando. É, né? Um outro desenho, né? E tá mais ali voltado para as suas necessidades mesmo. O personal vai nos horários que você consegue, nos, uhum, dias que você consegue. E o AT, ele vai estar com você nas atividades que são mais pontuais do seu, da sua dificuldade naquele momento. Tá. Né? Levando em conta a medicação que está tomando, o tratamento que está levando. Legal. Se você quer saber muito mais sobre bem-estar e saúde mental, não esqueça de se inscrever no nosso canal e fique por dentro das novidades dos psiquiatras e psicólogos da equipe Mancini.